おでやき。Pode ficar com o resto. Pra trás. Vem aqui. Toma isso. O vitorioso foi decidido. Segundo round. Lutem. Deixa comigo. Tome isso. Me deixa lutar. Foi decidido. Eu e a Nove Caldas, a melhor dupla de todas. Não vamos perder pra ninguém. Primeiro round. Lutem. Segundo round. Lutem! Toma isso! Toma isso! Droga! Vou te acertar! Vamos juntos, Kurama! Hazen Shuriken! Planetário de Biju! Atrás! Vem aqui! Agora.
você vai descansar. Eu já vi isso! Vem ali! Tô bem aqui! Vem aqui! Olha isso! Puxa o fraco! Vem ali! Vem aqui! Vem aqui! Agora você vai descansar. Que tal isso? Vem aqui! Vem ali! Vem ali! Steel Inferno! O clone de chamas de Susanoo! Medusas de cinza! Pode ficar com o resto. Pode ficar com o resto. Deixa lutar. Pode ficar com o resto. Pode ficar com o resto. Deixa lutar. Boa sorte. Boa sorte. Deixa comigo. Pode deixar comigo. Decidido. Valeu! Pode ficar com o resto. Ainda não acabou. Eu ainda consigo. Vem pra dentro!